atenção, eu vou pedir para os pilotos subirem até a área do público para que vocês possam chegar perto deles. Vou conversar aqui com os seguranças, vou liberar a pista para quem quiser conhecer também do público. Temos aqui as meninas e a nossa assessora de imprensa. Obrigado, Ju, por todo o apoio. A Juliana, Pedro, Frente, Frente, Frente de Imprensa. Eles estão aqui para ele estava mais de boa, melhor. Fiquei meio ansioso, troquei equipamento uma hora, troquei outra, aí... Mas... O que você achou? Desculpa, cortar. O que você achou da estrutura geral, do evento? Ah, adorei, cara. Excelente. Gostei muito. Não só por isso, mas pela energia que a gente criou aqui hoje, pela vibe dos caras que passaram, estava todo mundo vibrando quando o drone passava. Eu acho que conseguiu atingir o que a gente queria passar mesmo. Parabéns aí. E até as próximas. Com certeza. Hoje é só a primeira. Primeiro de muito. Valeu. Valeu. Uhul! Eu fiz campeões da futura. A GoPro não é muito pesada para esse drone? Para esse específico, nem tanto, porque cada motor desse aqui ele tem 1,5 kg de thrust. Então, sim. 1,5 kg de thrust? É uma máquina que carrega 6 kg. Caramba! Ela pesa 500 gramas. E que bateria você está usando? A gente usa uma bateria de 4 células, de alta descarga. Quanto C? Ela é... Essa aqui é 65C com o burst de 150C. E ela tem quantos amperes? Isso aqui é 1300 miliamperes. Então ela dura quanto tempo voando? 2 minutos, do jeito que a gente voa. Do jeito que você voa. Cara, muito legal, muito da hora. Parabéns aí pelo trabalho. Obrigado por ter comparecido. Ah, foi legal. Mais alguém? Mais ou menos? Vai, galera! Faz um. Olha a foto aí, vocês estão atrasando a foto, galera. Segundo atrasado. Nossa, gente, ótimo. Fiquem indo mais no meio, né? Aê. Ó, galera, 3, 2, 1. Pessoal, 3, 2, 1.